Eu quero também comunicar à casa, o que já fiz de manhã na reunião de líderes, que nós continuamos a receber pedidos de impeachment de autoridades. Nós já recebemos aqui, com relação à Procuradoria-Geral da República, 9 pedidos de impedimento do Procurador-Geral. A maioria deles arquivei por serem ineptos. Mas, a partir de agora, nós vamos novamente examinar com o mesmo critério, com o critério de sempre, sem nenhuma preponderância de fatores políticos ou pessoais. Eu, mais uma vez, e já daria a palavra ao senador Otto, reafirmo que minhas percepções individuais não contaminam a minha condução na presidência do Senado Federal. Instituições não se prestam e não podem servir de biombos para persecuções individuais. Quando há um excesso contra o indivíduo, eu já disse aqui, queria repetir, ele é assimilável, ele é corrigível. Não pode haver excesso contra a instituição. Dessa forma, fiel à minha conduta, nós vamos manter a independência entre os poderes da República e zelar, como sempre o fiz, pelo equilíbrio constitucional.